Depois de meses e meses de xingamentos, provocações e ameaças, com um dizendo que o outro é covarde e vai matá-lo, e esse outro chamando um de animal, drogado e trapaceiro pra baixo, não é que o primeiro encontro tete-a-tete entre Paulo Costa e Israel Adesanya foi dos mais cordiais? O que aconteceu foi o seguinte: o brasileiro e o nigeriano, que disputam o cinturão dos médios do UFC, nesse sábado na Ilha da Luta, já se esbarraram em Abu Dhabi. E as imagens registradas pelo empresário Walid Ismail mostram tapinha no ombro, brincadeira sobre o peso e clima de descontração. Pelo visto, o encontro foi totalmente inesperado, então os caras meio que reagiram ali no impulso, no automático. O que deixa bem claro que dentro deles não há qualquer tipo de animosidade, ressentimento ou rancor para com o outro. Ou seja, meio que sem querer deixaram explícito para todo mundo que boa parte do que foi dito até agora foi marketing, para engajar, né, levar emoção até o consumidor. Não que eles fossem trocar socos ou algo do tipo, mas qual seria a chance, por exemplo, de John Jones e Daniel Cormier ou Khabib Nurmagomedov e Conor McGregor serem civilizados assim uns com os outros na semana da luta? Mas o mais interessante ali foi o processo que os americanos chamam de sizing up, que é tentar captar as medidas do adversário no olho. Por exemplo, ficou bem claro que a diferença de altura pró-Adesanya não é tão relevante assim, e a diferença de peso, carcaça, pró-borrachinha é. Tanto que no canal do brasileiro no YouTube, depois da interação, o Edvaldo Badola, treinador de boxe dele, se anima e pergunta: esse era o Adesanya mesmo? Quem fala muito sobre isso é o lendário Tigre, Ricardo Arona, que gostava de se aproximar dos adversários para ver tamanho de pulso, mão, pescoço e etc. Mas voltando para a parte promocional das coisas, porque sim, vou dar uma problematizada, uma encrencada. É bem verdade que o público hardcore, como vocês que estão me assistindo aqui, provavelmente encarou a cena com total naturalidade. Por mais que às vezes criamos narrativas nas nossas cabeças, no fundo sabemos que são profissionais que nem podem se deixar levar pelas emoções para não atrapalhar a estratégia na hora do vamos ver. Para quem acompanha o esporte mais de perto, sabe que praticamente tudo que é dito na fase do trash talking é palavra jogada ao vento para terceiros. O que vemos ali então é a verdade, são dois caras que no susto não tiveram tempo para incorporar os personagens, os vendedores. E tem outra: quando o lutador precisa manufaturar um inimigo, incutir em si mesmo ódio pelo competidor para poder bater nele sem culpa. E esses, por exemplo, eram os casos de Nick Diaz e Michael Bisping, que independente do adversário estavam ali, agressivos, botando o dedo na cara e xingando. Ainda assim, quando a competição passa, 99% da rixa entre os lutadores morre, porque os caras estão olhando num espelho. É até bem comum adversários criarem laços, uma relação de camaradagem, porque rola ali uma dinâmica bem simples de identificação. Eles sabem bem quanto sofrimento, dor, força de vontade e coragem demanda para estar ali. Rola até uma certa admiração pelo trabalho e o mérito do concorrente. É mais ou menos como no exército e nas guerras, em que colegas de trabalho acabam virando irmãos de batalha. O sofrimento une, que nem uma cola. Mas o público médio, que é o grosso da audiência que financia o UFC, não capta claramente essas entrelinhas. O pessoal gosta de novela, treta, confusão, reality show com atletas profissionais. E isso vende, bota dinheiro no bolso dos caras. Então, olhando por esse ângulo, a divulgação dessa cena é uma bola fora. Repare, não tô dizendo que a cena é uma bola fora, até porque concordo com a frase do Walid, de que guerreiros profissionais lutam dentro do octógono. A cena podia ter acontecido, até porque esse é o estado natural das coisas entre eles. Eu disse, a divulgação, que foi feita de forma deliberada, é uma bola fora. Meus amigos, percepção é realidade. Se o próprio Walid repetiu várias vezes nos últimos meses que o bicho ia pegar porque os dois se odeiam daquela forma bem passional como ele se expressa, quem comprou a narrativa do ódio mútuo certamente ficou meio broxado com a cena. E aí vem os dois centavos do tio Renato, que gosta quando o roteiro segue uma lógica, tem uma sequência narrativa. Repito, não era pra trocar socos, e se não deu tempo de setar o cérebro pra passar reto olhando feio com cara de mal, simplesmente não divulga as imagens. Porque o que vimos ali foi uma quebra de ritmo brutal na história entre eles. Acho que é meio aquele lance: se vai manufaturar
conflito ou criar personagem, não pode quebrá-lo até as últimas consequências. E essa é uma das principais páginas do livro escrito por Chael Sonnen sobre o jogo da promoção no MMA. Você pode gostar ou não do cara, mas não dá pra negar que, mesmo sendo um lutador nota 7,5, 8, ele entregou tanto entretenimento às massas e disputou o cinturão dos médios duas vezes com o Anderson Silva, mesmo caindo em exame antidoping na primeira oportunidade, disputou o cinturão dos meio pesados com John Jones e no Bellator enfrentou o Fedor Emelianenko. Sonnen faz até aquela comparação com o vendedor de carro, né? Que você não pode simplesmente chegar pro cliente e dizer: olha, esse carro é maravilhoso, tem um motor de 1000 cavalos, roda de liga leve, direção hidráulica, kit multimídia e etc. Aí depois do cliente assinar o contrato, comprar o carro, você vira pra ele e diz: meu camarada, não tem nada disso não, tá? Mas divirta-se com o carro. Então, por exemplo, no final de julho, Borrachinha disse ao site MMA Junkie que não apertaria a mão do Adesanya depois da luta, mesmo que o nocauteasse. Agora, ele já apertou antes, então se no momento da luta ele se recusar a tocar a luvinha ou até depois falar com o cara, vai ficar estranho. Enfim, me perguntaram muito essa semana o que eu achei de Borrachinha e Adesanya quebrarem os personagens. Sinceramente, pra mim não faz a menor diferença, contanto que um tente arrancar a cabeça do outro no sábado, eles podiam estar jogando dominó agora. Mas também entendo que pra muita gente isso faz a diferença, e essa galera bota o dinheiro nos nossos bolsos, então tem que jogar o jogo como ele é, não como a gente gostaria que fosse. E como sempre, pessoal, esses são apenas os meus 2 centavos, o meu ponto de vista, o que vocês acharam dessa cena aí, incluindo Borrachinha e Adesanya. Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. E ontem eu falei sobre as aposentadorias, sim, de Donald Cerrone e Tyron Woodley. Dana White já pediu a cabeça dos dois, vocês conferem tudo clicando no link aqui do lado. Fechado? Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.